O dono dessa moto, pessoal, chegou aqui reclamando de um barulho na terceira, não, na quinta marcha, pessoal. Não é na terceira. Se for na terceira, é a engrenagem da caixa de marcha com desgaste. Tem até vídeo aqui no canal também. Mas essa daqui, ela tá com barulho na quinta marcha. E ele disse, Jurandir, se eu for fazendo uma, assim, ir no caminho, que ele tiver tipo uma subidazinha, que eu botar uma quinta marcha só pra dar uma aliviada, que no caso não é o normal, né? Você botar uma quinta marcha numa subida, mas pelo menos numa reta ela meio devagar, né? Aí ela vai fazer, aí fica fazendo um trelado como se fosse um tipo de válvula, como se fosse batendo ferro, pessoal. Não é. Você vem aqui, ó, você vai lá no seu mecânico, peça para ele avaliar, peça para ele dar uma volta e eu vou resolver o problema dessa moto aqui agora, pessoal. Olha aqui, ó. Essa daqui é uma Fan 150, mas serve para as outras, qualquer outra que tiver um motor 150, 160 também tem, tá bom? No caso, pessoal, a peça que eu vou trocar fica aqui do lado, ó. Já tem até vídeo no canal. Ela dá uma pancada como se fosse biela, quando ela tá com a peça mais ruim. Só que detalhe aqui, ela ainda não tá 100% ruim. Ela tá só com o início. Então por isso que você vai ouvir mais na quinta marcha esse barulho, tá? Essa engrenagem aqui é a engrenagem, famosa engrenagem do balanceiro. Então a gente vai tirar ela para fazer a troca, tá? E acabar com esse problema da moto, rapaz. Ele ficou até assustado, ele jurando de isso aqui não vai quebrar o motor. Não, gente, não quebra não. Pessoal, o chato mesmo é só o barulho. Não quer dizer que ele vai quebrar não. E o ideal, quando você for tirar essa engrenagem, você coloque ela no tempo, ó. Vocês estão vendo ela aqui, ó. Tem um pontinho aqui e essa outra também tem um pontinho. Quando ela tá no tempo, ela fica aliviada e você consegue tirar ela com mais facilidade. Tipo aí, ó. Chegou no ponto, ó. Tá? Ó aqui, pessoal. Vou tirar ela aqui. Tá? Para ainda. Ela às vezes ela é facinho de tirar, pessoal, mas às vezes é questão de jeito, ó. Pronto. Isso aqui é a engrenagem do balanceiro. Deixa eu tirar ela aqui para vocês verem como é que ela é. Rapaziada, chegou agora no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreve aí você que não é inscrito. Se já é inscrito há muito tempo, ó, só me dá pipoca. E ativa o sininho e deixa aquele sininho ativado para que todo dia você receber notificação aqui do canal de Unimoto quando sair vídeozão novo, meio-dia e 6 horas, pessoal. Tá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui dentro tem 2 coxinhos e 2 molinhas. As peças que você vai trocar aqui, pessoal, tá até sujei aqui de graxa aqui, ó. Ó, a peça que você vai trocar é essa daqui, ó. Essa daqui é a molinha, tá? Ó, genuíno Honda, top, 35. E essa daqui é os coxinhos, pessoal, ó. Borracha amortecedora, tá? Essa daqui, ó, originalzinha. E aqui, ó, mola amortecedora. No caso, para amortecer a pancada. Isso aqui tudo, os dois custou-me, deixa eu ver, no caso, R$80, tá? Isso daqui fora a minha mão de obra, pessoal. Porque a gente vai pagar isso aqui fora a mão de obra. Para trocar isso aqui é mais fácil do que... Isso aqui é mamão com açúcar, pessoal. Bem simples, ó. Aqui, você vai tirar essa mola. Uma espécie de mola, mas no caso é presilha, tá? Aqui, ó. Às vezes ela dá um trabalhinho, né? Mas sai. Pronto, saiu. Você só vê a posição de montagem delas, tá? Pra você não errar. São 3 arruelas e uma presilha. Aqui, ó. Olha só, nessa posição. Pra você não errar, você pode deixar assim, ó. Tá tudo montadinho assim, ó. Tá? Ok? Então pronto, aqui, pessoal, bem simples, você só empurra ela, ó, já fica, essa daqui tá um pouco danificada. Aí, ó, só empurrou ela, ó, pronto, ó. Olha aqui, ó. Essa daqui, ó, já deu pra ver aqui, ó. Ó, tá quebrada, ó. Ó, a molinha tá quebrada, tá? Então pronto. Os coxinhos aqui, a gente vê que não tá quebrado, não tá solto, né? Nem esmagado, mas como já tá aberto, a gente vai trocar o kitzinho completo logo. A mola a gente poderia trocar só a mola, mas o dono quer que troque logo tudo, né? Também é barato também, pessoal, não é caro não. É baratinho. Então vou colocar primeiro as molas. Quem tá aí, quem ficar até o final do vídeo, aprende mais, né? Vou só mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Bora lá. É só pra vocês não esquecer que tá no canal Júnior de Motos, pessoal. Tá aqui, pessoal. Essas molinhas, tá? Eu já tenho montagem delas aqui, mas eu vou montar aqui novamente só pra vocês verem. Eu coloco ela logo aqui, ó. Aqui, ó. Acho melhor desse lado aqui, tá? Ó. Bem simples. Deixa eu pegar aqui uma... Pega aqui uma faquinha. Pronto, aqui. Tem não? Isso é bom pro cliente. Aqui, pessoal. Agora eu vou colocar os coxinhos, pessoal. Tá aqui o coxinho.
o borracha amortecedora, né? A gente fala coxinha porque é o nome também que você pode usar, tá? Aqui, ó. Esse daqui você já pode colocar aqui. Aqui, dessa forma. Aqui. E hoje você já pode, ó, arrochar. Só virou ela aqui, ó. A forma que eu encontrei mais fácil para poder, né, colocar. Aí, ó. Ó, não vai encaixar 100% logo porque você vai ter que puxar a mola, ó, para encaixar aqui, ó. Encaixar nessa beiradinha aqui e nessa outra. Tá, meus velhos, não estão muito limpa não, pessoal. Não vamos reparar para isso não, porque às vezes a galera fica botando aquela luva, né, tá, beleza, fica bonito, show de bola, mas eu não me acostumei não, pessoal. Vou ser bem sincero. Ó, eu puxo ela pra cá e vou apertando, ó. Puxo ela pra cá, agora ainda. Olha só. Ainda. Ela aqui. Pronto, ó, já foi, ó. Puxei, agora falta só essa daqui, ó. Puxa aqui, ó, já foi. Aqui também, ó. Pronto, ó, já foi. Aí, ó, encaixou, filézão. Agora vem aqui novamente, ó. Aí. Vou botar aqui de uma por uma. Um pouquinho de água, ó. Essa. Opa. Essa mola aqui sai por esse lado aqui, pessoal. Empurra ela de volta. Pronto, ó. Foi pro lugar. Depois dela ter ido pro lugar, só vir aqui com essa aqui, ó, com as arruelas. E só venho com a alicate de presilha. Vem aqui, ó. Pronto. Dou uma leve pancadinha aqui para ele encaixar. Pronto, ó, já foi, ó. Já foi, ó. Prontinho, ó. Já era, tá? Colocado. Prontinho aqui, ó. Agora só vem aqui, lembrando de colocar a engrenagem alinhada, os pontinhos, pessoal. Colocar a engrenagem alinhada, os pontinhos, ó. Aqui, ó. Esses dois pontinhos aqui. Aqui, ó. Esses dois pontos, ó, tem que estar alinhado, ó. Esses dois pontinhos, esse dessa engrenagem com esse daqui, tá? Bora colocar aqui a arruelinha, ó. Ainda. Ó, simples, colocou aqui. Agora eu vou botar aqui, ó. Vou botar desse jeito aqui, ó, para poder apertar. E aqui eu vou segurar entre a campana e a engrenagem que fica da centrífuga de óleo, pessoal. Tá? Da centrífuga de óleo. Agora vem aqui, ó. Só apertou. Bem simplesinho, ó. Pode chamar no aperto, ó. Pronto, já foi. E trocado. Ganha a reparo da engrenagem do balanceiro. Valeu, pessoal. E até o próximo vídeo. Show de bola. Quem gostou, acompanhou até o final. Aprendeu mais, rapaziada. Valeu.